O resgate de 45 adolescentes de um sítio em Pouso Alegre abriu os destaques da semana. O grupo estaria vivendo sem as condições mínimas de higiene e supostamente sendo vítimas de trabalho escravo. 8 integrantes do grupo vieram da África e disseram ao Conselho Tutelar que estavam no Brasil para estudar, mas apenas 4 deles apresentaram visto de estudante. O assunto atraiu a atenção das autoridades e na terça-feira nossa equipe conseguiu uma entrevista exclusiva com o responsável pela Associação das Famílias para a Unificação e Paz Mundial, administrador do grupo de adolescentes. Na quarta-feira, o destaque foi o acidente com um ônibus que caiu numa ribanceira e deixou 3 pessoas mortas na rodovia Fernão Dias, em São Sebastião da Bela Vista. 34 passageiros estavam no veículo que saiu de Belo Horizonte com destino a São Paulo. Outras 7 pessoas ficaram em estado grave. Na quinta-feira, o assunto se repetiu. O diretor de enfermagem do Hospital das Clínicas, Samuel Libânio, conversou com nossa equipe sobre o atendimento às vítimas do acidente e falou sobre o estado de saúde das 4 pessoas que continuam internadas. A semana encerrou com uma reclamação dos moradores do bairro Faisqueira. Um poste que foi atingido por um caminhão ficou parcialmente destruído e, ao invés de ser substituído, foi consertado. O paliativo deixou a vizinhança com medo.